Olá pessoal, hoje eu vou gravar um vídeo mostrando a geladeirinha da minha Barbie. Primeiro vou mostrar o congelador dela. O congelador dela tem essa porte de aguinha, essa água gelada. Ela leva algumas vezes para a escola, só que ela leva quase todos os dias. Aqui é o Pif Paf, é um bife muito gostoso que a mãe da Barbie faz todos os dias. E também tem o outro pote do Pif Paf. Vamos para outra parte da geladeira. Aqui também tem gostosuras bem gostosas. Aqui tem diamante negro. Também tem, eu não sei falar o nome, só que eu acho que é uma coisa bem gostosa. Que é isso daqui, ó. Que eu não sei dizer o nome. Deve ter um nome aqui, olha. É que coco, viscoso, não sei. Aqui é uma tortinha, ó. Essa lancheira. Pera aí, gente. Esse é um suquinho. Essa é a lancheira da Chelsea. Tem pão de queijo aqui, só que eu não vou mostrar. Aqui é uma chavinha, pão de queijo. E ela é... A tampinha é da cor da geladeira. Eu acho que é roxa. E aqui é branca. Olha, caiu, gente. Aqui é branca. Como eu falei, a cor da geladeirinha é roxa. Aqui tá escrito esses negocinhos aqui, olha. É muito bonitinho aqui. A Barbie também pode pegar a mãozinha e abrir, olha. Olha, e só pra dizer que estou muito feliz em gravar os vídeos com vocês e ficar mais pertinho com vocês. Só dizendo que deixem o seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos e tchau, tchau!